Y para conseguir ese objetivo vamos más allá, aprovechando nuestras sinergias y enfocándolas en nuestra. Si el ser humano es increíble. dedicação. Ramarim é cuidado. Ramarim é história. Ramarim é mãos que transmitem amor. Esse carinho e dedicação estão presentes no nosso bem maior, nossos colaboradores. Cuidado, entrega e comprometimento só é possível com pessoas. Our cutting edge analytical technologies contribute to research and development and quality control in a variety of fields, including food safety, the development of pharmaceuticals, analysis of hazardous substances that cause environmental pollution, and analysis of regulated chemicals. This is a precision universal testing machine that measures the strength of various materials such as metals and plastics. Shimazu continues to take on challenges with the philosophy that has remained unchanged since our founding, contributing to society through science and technology. Se si o ser humano é incrível, quando se sente bem, não é ainda mais. Desde Zonero, trabalhamos, criamos, inovamos e desenhamos. Opa, é esse título aqui que tem que ser. Foi, e a gente alinhou. Então, eh, deixar as boas-vindas a todos, também ao pessoal que está nos acompanhando online, né, o pessoal pelo YouTube, pelo Facebook agradece muito a assim o a, acompanhando sempre os nossos eventos e a transmissão está acontecendo né em tempo real né no YouTube, Facebook, no site né no link Ibetec Brasil queria também agradecer os patrocinadores Grandene, Grupo Sicfrang, Ramarin Estimados do Brasil, exaumeiro Brasil, que nos acompanharam e durante esse ano estão nos acompanhando nos nossos eventos aqui. Eu vou falar um pouquinho do, da história aí do nosso né, palestrante de hoje, Mauro Sarmento. Depois dar uns recadinhos aí para o final. Bom, o Mauro ele é mestre em educação, pós-graduado em design industrial e graduado em artes visuais. Atua como consultor dedicado à implantação de núcleos de inovação e criatividade em empresas. Hoje, tem, a, tem, um, tem o principal foco dele na inovação para a área da saúde e educação. Atua no sistema Unimed há mais de cinco anos. É, tem formação em mentoria organizacional pela Sociedade, Sociedade Brasileira de Desenvolvimento Comportamental. É cofundador da plataforma HealthTech. Narceme que liga enfermeiros com pessoas que necessitam cuidados em domicílio. Interessante essa, gostei da. Tá? Utiliza palestras e dinâmicas em grupo para promover mudança de cultura e desenvolvimento de lideranças. E atualmente também é professor do IENH, é criador do hub cultural, o hub de inovação em cultura e educação do Instituto Cultural Brasileiro Norte-Americano. Então Mauro, a gente agradece muito né, você ter aceito o nosso convite. E eu vou só dar uns recadinhos. Né, no final, nós teremos perguntas. Quem tiver disponibilidade, anota aí, tem um caderninho. Depois, a gente faz as perguntas ao, ao nosso palestrante. E também, no final, vai aparecer um QR Code para vocês avaliarem o evento. Para nós é muito importante, até para uh, depois. Quando a gente é auditado pela ISO, a gente precisa dizer: pô, nossos eventos foram realmente avaliados, não foram, mas é muito importante, realmente, pelo que QR é Code, vocês podem só entrar ali e fazer a avaliação. Tá? E também certificados: para quem se inscreveu aí, você enviar os certificados, tal, que é, sempre tem um pessoal que busca isso ali, a gente vai enviar o certificado no final. Então, Mauro, muito obrigado. Então, vamos falar de criatividade para futuros possíveis. Então, muito obrigado novamente pelo. Muito obrigado, professor. Obrigado, pessoal. Hoje está sendo uma noite nostálgica, porque eu estou vendo pessoas que eu não vi há bastante tempo. E cada pessoa eu estou relembrando, rememorando, estou olhando é, com muito carinho. Uh, e, e lembrando e pensando para mim, mas que coisa mais tão boa, né? A gente deixar boas impressões na caminhada da gente pela vida, né? Uh, bom, obrigado pela introdução, fico muito honrado de estar aqui. Eu trabalhei mais de 30 anos no segmento calçadista uh, e fiz um, um, vamos dizer assim, uma, um redesenho de carreira e fui para a área da inovação, da, o mundo startup. É, mas, ainda como designer, desenhando empresas, desenhando produtos, serviços, modelos de negócios. E, por que não dizer também, desenhando pessoas? Porque a gente acaba estudando tudo que a gente precisa para a gente poder transmitir alguma coisa positiva para o mundo, para melhorar o mundo. E é, é, é o mundo das pessoas. Né? Porque o mundo por si funciona muito bem, a gente atrapalha às vezes o mundo, né? a natureza. Uh, hoje nós vamos falar de futuros possíveis, e isso também tem a ver com toda a nossa transição de contemporaneidade é, o que o mundo está passando. A contemporaneidade traz o resultado total de, de tudo que a humanidade já viveu. Até desde a ancestralidade. Então, o papo vai ser meio bicho grilo também. Vai ser um papo é, com um pouquinho de misticismo. Nós vamos falar de tecnologias. Nós vamos falar de segmentos de mercado. E nós vamos falar, principalmente, de capacidade criativa, da criatividade, como ela funciona para a gente imaginar o nosso próprio futuro possível ou futuros possíveis. E. Das nossas organizações, na nossa vida, na nossa atividade, né? Como a gente pode impactar o mundo. Muito bem. Uh, eu não sei se a gente pode escurecer um pouquinho a sala, minimamente, é, para favorecer, eu acho, até a visualização de quem nos assiste no streaming também. né? Isso. Olha, ficou mais visível. Hein, Luiz? Ficou bacana? Então tá. E também o pessoal que tá me assistindo de Franca, de Birigui, né, de Quixeramobim, do Ceará, toda a cadeia, coreiro calçadista, se quiserem alguém se lembrar de mim, que o Mauro está aqui, viu? Feliz da vida, dando uma palestra no IBTEC. E se alguém também que estiver nos Estados Unidos... Né? No Japão, então quando a gente trabalhou na Mizuno, a gente esteve por lá, na Nike a gente esteve por, por lá também. Também pode dar um oizinho, sempre são todos muito bem-vindos. Mas vamos entrar no tema: ah, criatividade para futuros possíveis. Tem sempre uma questão: qual é a distância entre criatividade, inovação e, e futuros possíveis? Essa distância é a distância do começo da palestra até o final da palestra, tá? Então, criatividade é, deriva, então, do latim, palavra creare, atividade de criar. Ok? E o que, que acontece sem a criatividade? Falhou a palestra. <laughs> falhou. Não, não falhou. Acontece isso sem criatividade: nada. No. Nothing. Conteúdo, não tem conteúdo. Então. Quais são as crenças sobre o processo criativo e o processo evolutivo da gente, que a gente tem aprendido? A gente começa aqui. E Deus criou o mundo e viu que era bom. Tá certo? Essa perspectiva. Eu acho que a... Oh, Karina, eu acho que o... o acesso à internet ali, ele tá prejudicado, que não está baixando a imagem, né? Vamos ver o que a gente pode fazer ali, tu pode... Bom, eu, enquanto a, a Karina vai olhando, né? E foi justamente aqui que parou, né? Quando Deus criou o homem, e quando Deus criou a mulher, né? Então aqui deu a treta no, na apresentação. Por que por que deu treta? Por que deu treta? Será que sempre dá treta nessa relação de homem e mulher? Uh, brincadeiras à parte. Uh, o homem e a mulher representam uma dualidade, que existe em todas as coisas, o feminino, o masculino, positivo, negativo, o yang, etc., etc. E isso tem a ver com processos criativos também, tá certo? É, quem trabalhou desenhando para o mercado de moda, masculino, feminino, sabe que todos os códigos e algoritmos usados para desenvolver produto é, para para é, produtos para o mercado de moda feminino são algoritmos específicos para masculinos é, também e às vezes a gente tenta fazer algumas fusões que nem bolsas para homem que tem uma pegada de bolsa feminina metrosexual lembram do, dessa onda do metrosexual ou seja Uh, o homem, né, de forma geral, o ser humano é extremamente experimentalista. E a gente tenta também. Ah, tem que botar ali também. Isso. Ainda bem que temos aqui a melhor equipe técnica do Rio Grande do Sul, do Vale dos Sinos, nos apoiando. E né? Isso. Uh, então. A temática gira em torno desses processos é, que envolvem algoritmos, envolvem códigos, envolvem signos, signos semióticos, né? uh, que tem a ver com masculino, feminino e que logo eu espero alcançar aqui na apresentação <laughs> para parar de enrolar a audiência, né? <laughs> Mas é, é bem legal é, estar aqui falando é, para vocês todos, com uma grande nostalgia. Eu estava falando antes que eu atuei por 30 anos no mercado calçadistas, como designer, primeiro modelista, depois designer criativo. E trabalhei para várias marcas e aí andei por aí. Temos internet? Vamos testar? Tá aqui. Bom, essa figura aqui tem um homem e uma mulher. Não está aparecendo? Ah, aqui, ó. Pronto, deu cá. Beleza. Conectamos. Então, o Deus criou o homem. E a, uh, o, desculpe. Deus criou o mundo e viu que era bom. Criou o homem, criou a mulher e os dois criaram uma grande confusão. Na apresentação aqui tem uma maçã, tá? A maçã. É... Deixa eu ver. E aí vem um outro homem e criou uma grande solução, tá certo? Steve Jobs. Então, eu faço essa brincadeira para mostrar que, num, num sistema de crença, nós somos imagem e semelhança ao Criador pelo aspecto criativo, tá? Que é. Uma perspectiva religiosa. Numa pers perspectiva evolutiva, nós temos aqui um, uma é, evolução do ser humano, só que nós temos esse homo aqui, o homo habilis. E o homo habilis tem a ver com habilidades. Então, quando a gente fala de habilidades, a gente está tratando de questões criativas. Tá certo? E também a gente fala de questões necessárias para o planeta. E é onde nós olhamos para as OBS da ONU, tá? os objetivos de desenvolvimento sustentável. É bem importante olhar isso porque tem muitas questões acontecendo no planeta. Erradicar pobreza, erradicar fome, é, bem-estar, educação. Então, quando a gente pensa em futuros possíveis, a gente parte de um ponto, a gente parte de um lugar que é como nós estamos enquanto seres humanos, enquanto humanidade. E aí nós temos abundância em alguns lugares e extrema escassez em outros lugares. E são questões importantes da gente observar. É preciso então ser o artista, né? Uh... E o artista, ele encara o estado da arte. Certo. Levanta a mão, por favor, quem acha que é artista na sua história. E... É. Não sejam tímidos. Muito bem. Bom, nós somos artistas da sobrevivência, do rebolado, né? Nós somos artistas do samba, né? Porque a gente tem que se virar nos 30. Eu mesmo né, fiz uma transição de carreira muito desafiadora e estou bem contente e aí nós olhamos né quem são esses seres chamados artistas que é, transformam o mundo com a sua arte com a sua manifestação tomamos o exemplo aqui do Gaudí em Barcelona e o trabalho que ele desenvolveu isso aqui olhando a catedral por dentro, né? Então o Gaudí nos propõe uma modificação de estruturas que a gente arqu arquitetonicamente uh, não fecha muito com uma lógica arquitetônica, ou seja, usar todo uh, um, uma arquitetura orgânica, sem quinas. Então é um desafio que ele impôs ao trabalho dele. Só que é a percepção dele manifestada. tá? E também é importante falar da prática. Antes eu conversei aqui, né? temos 30 anos de atuação no ramo calçadista. Então, quem está tá chegando na senioridade, pegando aquele cartãozinho em glória de estacionamento... Né? Ele, ele já tem as 10 mil horas, 20 mil horas, tantas mil horas de prática em alguma coisa. Então, quando a gente ouve um músico se expressando, a gente ouve é, alguém é, digitando um instrumento, uma máquina de fazer música ou um objeto de expressão artística. Né? Então, é importante a gente olhar isso. Por exemplo. O, o, o Klaus Olderburg, essa é uma obra conjunta, né? E esse ali é nórdico, é Kusge van bürgen alguma coisa assim, ou Burgen? Brugen, Brugen, é. Uh, ele traz uma maçã mordida como uma provocação para dentro de uma galeria de arte, porque ele trabalha com um superdimensionamento de objetos. tá? Mas. E, os artistas usam, eles pegam o campo uh, subjetivo, eles pegam o campo simbólico com a semiótica, eles usam a estética de maneiras uh, uh, inusitadas, inovadoras, eles trazem conceitos, combinam conceitos para criar uma dialética, para criar uma linguagem, para criar uma provocação. E isso, é, somando tudo, nos traz a dimensão artística. E a dimensão artística nos traz a dimensão da natureza onírica do ser humano. E isso é muito interessante refletir a respeito, porque o que, é que nós temos de onírico? Nós temos de onírico uma, um, um conceito de sonhos. Às vezes vocês não têm a impressão, que estar aqui é um sonho? A gente está sonhando? É ou não é? Né? Uh, por exemplo, a gente tem certeza que está aqui juntos? Né? Será? É uma boa pergunta, né? Ou será que nós somos que nem o filme Avatar que a gente está em outro lugar e a gente está animando um corpo físico aqui e quando a gente dorme à noite, a gente volta para lá? É interessante pensar essas coisas, né? Mas arte, natureza onírica, essa natureza de sonhos. Isso aqui é uma imagem do circo de Solei. Ele, extra, ele é, isso traz um resgate lúdico, ludicidade. Ludicidade é animar e contatar a nossa criança interior, tá? E aqui nós temos a primeira indicação para futuros possíveis. Não é possível pensar em futuros sem olhar para a natureza onírica, manipular nossa natureza de sonhos. Por quê? Vamos olhar como se criam as coisas, né? A criança interior de cada um é muito divertida. Eu conheço algumas aqui entre nós aqui eu já sei algumas crianças interiores muito queridas tá que são amigos que estão aqui na, na audiência a nossa criança interior é muito divertida e aí eu a gente pergunta para uma criança né quando ela olha um, um astronauta uma imagem de astronauta como é o teu astronauta essa pessoa vai lá pega um, uma caixa de papelão um cartão né e recorta, e cola, e faz o seu próprio capacete. E brinca de ser astronauta. E ela é astronauta naquele momento. É muito interessante. E qual seria o meu astronauta? O meu astronauta seria um pouco esse barato aí, ó. Tomando um cafezão, sentado num planeta. Né? E como seria o astronauta de cada um aqui? Talvez um, uma roupinha mais apertada para alguns, talvez um... Uma coisa mais brilhante, etc. Mas, se a gente questionar cada um, cada um tem a sua versão das coisas. E a criança, ela presta muita atenção no que ela está perguntando, porque a expectativa dela é um grande interesse pela resposta. Certo? Isso é o sinônimo ou a tradução de curiosidade é curiosidade genuína. Vamos falar em criatividade para futuros possíveis, vamos falar em curiosidade genuína. A gente tem que se interessar pelas problemáticas do mundo, ou pela resolução de problemas, ou por fazer as coisas diferentes do que sempre foram. Quando a gente se interessa muito genuinamente por isso, a gente vai conseguir criar novas versões das coisas. Tá certo? Olha a pergunta da criança. É, ele não entende que tu vais se desinteressar por uma disciplina, por exemplo, matemática. Eu entendo quem se desinteressa por matemática e por planilha Excel, por exemplo. Tá certo? Mas eu não quero ser herege, tá? Uh, nós estamos aqui no Instituto Científico. Uh, percepção também tem a ver. A percepção de inovação tecnológica também é um aspecto intergeracional. Tem a ver com quando tu nasceu. Né? Quem é que tem filho pequenininho aí? Ah, lá tem filho pequeno, filho pequeno, pequeno. Bom, tu larga um celular, uma tablet na mão, aquilo é natural. Não percebe como uma inovação. né? Nós, dos anos 60, 70, 80, a gente percebe como uma extrema inovação. Então, uh, existem coisas que estão por serem lançadas e criadas ou já estão em fase de criação que vão ser muito surpreendente. Falam que no, em, em 2035 nós não vamos nos reconhecer enquanto planeta. Vai ser muito diferente. E eu pergunto, está muito longe? Não está muito longe. Então tem a ver com conexões também, tá certo? Aí nós vamos entrar no campo do design. que O, de, o design é minha paixão. Porque meu pai era sapateiro, era, junto com o pai do Luciano, meu primo querido que está ali, né? eu aproveito a família. É. Ah, o, o, os nossos pais eles tinham uma fábrica chamada Odisseia Calçados. Veja que a empresa já nasceu com uma grande tarefa que é fazer uma Odisseia dar certo. Né? Trabalheira cheirava couro, né? Andava brincava no meio dos cavaletes, aquela coisa toda. Então, do aspecto sistêmico a gente conhecia bastante. Mas e aí, da onde vêm as ideias? E aí eu fui estudar artes, né? Ninguém entendeu. Bah, meu filho, por que tu vai estudar artes? Eu disse: Opa, eu quero saber da onde vem ah, as ideias." e foi a melhor coisa possível, porque os artistas ajudam, são atores que transformam dramaticamente o mundo com a sua expressão. Mas veja bem que orbita ao redor da palavra design, research, pesquisa, né? Brainstorming, que é uma ferramenta de criatividade, sustentabilidade, né? E outras palavras que orbitam aí, tem o campo técnico. E aí vamos lá. No campo do design a gente precisa usar também elementos é, e colocar em perspectiva alguns elementos para recriar, recriar um design um percentual muito alto da atratividade de um objeto por nós humanos é em função da sua forma, da sua fun uh, função, do seu aspecto. Tá? então nós temos os elementos conceituais, Elementos estéticos, elementos ergonômicos, semióticos, mercadológicos, tecnológicos e alguns outros. Mas esses são os principais. Um designer que quer criar produtos ou quer fazer design de serviços ou mesmo modelos de negócio numa perspectiva startup, ele precisa conhecer. Né? precisa conhecer gestalt alguns movimentos Bauhaus vários que eu não vou entrar no mérito agora mas precisa conhecer bastante aí ele vai ter capacidade né é, de recriar e eu estou olhando para o Cristiano aqui <laughs> e estou lembrando das loucuras que nós fazíamos né é, muito bom que noite maravilhosa tem uma outra coisa também que a gente pode usar na nossa vida pessoal tá o pessoal da autoajuda chama, Andréia, quadro dos desejos, né? Do quadro, quadro dos sonhos, tá bem? É, o segredo, quadro dos sonhos, né? Lei da atração, essas coisas todas. É, a gente deve minimizar? Não. Lembram da, da, do aspecto onírico? Lembra da, da questão vibracional? Nós somos esse ser. A gente não pode pensar que somos um ser só racional, tá certo? No campo da criatividade, se a gente vai criar um projeto, a gente pode lançar a mão dessa ferramenta que é conhecida como mudboard. Uh, temos dois aqui, um quadro aqui e um quadro ali, como exemplo. O que, que nos traduz essas imagens? Porque vocês sabem, né? É sabido, uma imagem vale mais que mil palavras. Qual foi o filósofo que disse isso, professor? Não sei, eu acho que é um dito popular. <laughs> Mas podemos investigar. Tá certo? Bom, olha só: pássaros têm asas e voam. Logo, aviões precisam ter asa. A capacidade de criar tem a ver com a combinação de elementos, signos, imagens, contextos apreendidos pelo ser humano. Que podem ser replicados conceitualmente num objeto extremamente é, moderno e uh, inovador. Esse protótipo da NASA, então, voltar aqui. Esse protótipo da NASA tem asas e tem um estudo da asa do, do, do abutre ou de uma ave de rapina. E a asa, ela tem pequenos orifícios, furos, onde o peso é distribuído ali pelo, é, o, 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 pelo vamos dizer assim pela área do objeto, tornando o objeto muito mais é, eficiente em termos de voo. Mas a gente pensa, voa, voa. Precisa ter asa? Bom, para voar precisa ter asa. Será? Balão não tem asa, mas voa. Tá? Então, são coisas interessantes. Esse outro, Essa outra ideia, essa outra proposição conceitual, foi baseada no que? O nome já fala: Colibri. Colibri por quê? Porque ele é um, uma aeronave que ele tem rotores que estão em eixos que giram, proporcionando que ele decole na vertical, que ele pare no ar. E que ele vá para frente, para trás, para todos os lados. É uma espécie de versão avião de um drone. E tem três motores. E é elétrico. É uma proposição, é uma ideia. Tá bom? Então, uma ideia, um desenho. Também tem um aspecto importante que é a expressão gráfica. Isso foi uma área de estudo que eu, que eu me dediquei. Desenhar. A gente tem que saber desenhar. Desenhar não precisa ser virtuoso, mas a gente pode expressar um sketch, um esboço e conseguir transmitir uma ideia. Para isso que serve um desenho. Uma ideia, um desenho. Um desenho, um conceito. Um conceito, um protótipo. Aqui, o que a gente está observando? A tangibilização do onírico. Do subjetivo, do onírico, para uma captura de conceito, para uma captura de forma, estética, função e tudo que eu mencionei antes. Até chegar né, na, na tranquila relação com developers e engenheiros. <laughs> né, Luciano? Tranquila relação. Então, eu já estou meio que brincando. Porque às vezes quebra o pau mesmo, mas eu quero isso, mas não dá, não extrai da matriz, não é, Luciano? Então é divertido. Veja bem, um desenho, um protótipo, tá? E aí é o seguinte: a gente inventa e reinventa a roda, porque falam para gente: pô, para quem inventar a roda? Quando alguém está querendo ser inventivo, né? Muito bem, ó. 10 mil anos antes de Cristo. 2015. Olha quanta mudança, gente. Impressionante aqui, olha o impacto. Mas, atualmente, a Michelin está trazendo uma proposta, pelo menos, de um pneu que não fura, né? A gente não fica na mão, no meio da estrada, assim, com o pneu furado. Tá certo? É uma proposta. Isso é inovação. A indústria de pneus, se fosse pensar em futuro possível, ela já começa a entrar por aqui. Tá certo? Mas nem tudo são somente necessidades da ONU, do ser humano. A gente quer melhorar as coisas, a gente quer deixar a indústria com mais performance sistêmica. A gente quer deixar as pessoas é, adquirindo novidades, né? a busca de novidades. Então, do modelo T para o outro modelo T, temos uma brutal diferença. Mas aí justifica-se toda a aquisição de novas tecnologias e a aplicação de novas tecnologias. Então, futuros possíveis passam por tecnologias. Tecnologias Fabris, ciência de materiais, processos uh, de engenharia, forma e função e performance. Por quê? Tem que cada vez ficar mais bonito, melhor, mais eficiente e mais barato. Certo? E é embarcado. Num protótipo atual, muita tecnologia. É um computador sobre rodas, autônomo, que é um outro conceito. Tem uma outra, uma outra é, técnica que o pessoal lança a mão, que é, é mesclar conceitos. Então, tá, pega um avião, pega um carro e faz um carro que voa ou um avião que carreia. <laughs> um avião, um carro, tá? Mas se não bem feito, fica um pouco esquisitão, né? Vamos combinar. Tá certo? E aí a gente olha para segmentos de mercado. Todos os segmentos tentam se reinventar e caminhar, é, acompanhar uma contemporaneidade. Acompanhar uma, tr uma transição. É um modelo industrial que foi bastante desenvolvido para um modelo digital e aí é como o digital ajuda o físico tá certo segmentos né temos lá saúde bem estar tecnologias e eletrônicos alimentos a parte de plantas energias renováveis entretenimento lazer Moda, beleza, educação, turismo, viagens, finanças, serviços, etc., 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 etc. Todos eles têm tecnologias, têm é, segmentos ou subcategorias onde as tecnologias estão apoiando o seu desenvolvimento. E a gente pensa em futuros possíveis na nossa área de ação. Se eu sou um calçadista, eu estou pensando em futuros possíveis para como a indústria tem que ser mais eficiente, como ela tem que produzir menos, como ela tem que liberar menos carbono, como ela tem que uh, ser mais viável economicamente, como os materiais têm que ser mais uh, acessíveis e, ao mesmo tempo, mais eficientes, né? Como a biomecânica. Tem que ser cada vez mais confortável, ou todos esses estudos de conforto e tudo mais, tem que ser mais favorável ao consumidor. A ideia não é chegar num commodity absoluto. Senão, daqui a pouco a gente vai calçar uma meia e vai sair caminhando por aí, mas não é isso. Mas criar categorias. E essas categorias também sustentam marcas. E as marcas, elas se solidificam. Uh, a partir do apoio tecnológico. Por isso esse instituto tem tanta importância né, é, na, na trajetória dos últimos 40 anos no, no meio calçadista. Então, olha que interessante: computação quântica, blockchain, criptomoedas, inteligência artificial, neurotecnologia, biotecnologia, também. É muito importante a gente olhar toda essa esse universo de tecnologias disponíveis, aprender sobre elas. Né? A gente estudou na nossa prática calçadista muita modelagem 3D. Muitos softwares de modelagem 3D. E softwares de modelagem 3D que, no, na sua origem, não foram concebidos para o calçado. Depois alguns se especializaram, mas foram concebidos para a indústria metal-mecânica, para arquitetura, para outros segmentos. Mas aí a gente se apropria dessa tecnologia e começa a inventar novos meios novos meios de utilização dessas tecnologias, plataformas para inovar, isso também é importante, ó, plataforma de inovação em produtos. Se a gente for olhar que existe um, uma forma de pensar negócios hoje, hoje em dia, que é o platform thinking, é o pensamento de plataforma. Como a tua marca pode ser uma plataforma e a partir desse conceito de plataforma, ela lançar produtos. Quando a gente fala plataforma, a gente fala de interfaces. Daí a gente está entrando em heurísticas de Nielsen. Tem que entender, tem que entender o que tu está vendo, a navegação no meio digital. Então, Mac, né? A Mac e a Apple, eles, eles são uma marca de plataforma. Congelado Sadia também. Então eu peguei duas assim bem contrastantes, tá? Pela maneira que eles entregam produtos, plataforma de inovação e serviço, Chili Beans. Quem conhece, quem já comprou esse óculos que eu estou usando é Chili Beans. E sabe como é que eles se reinventaram de um ano e meio, dois para cá, fazendo propaganda para Beans, Azar, é ou sorte, sorte. O pessoal é o copo cheio. Sabe como? Aviando receitas de optria. Antes não tinha, eles não aviavam receitas, eles não faziam lentes com dioptria. Era só óculos de sol. Aí, quando eles começaram a com aviar receitas de oftalmo, eles deram um salto gigantesco nos negócios, tá certo? Plataforma de inovação tecnológica, internet banking, jatos da Embraer, inovação tecnológica. Então plataformas, plataforma de experiência, tá? Plataforma de inovação em custos, plataforma de inovação operacional, ó, Magalu, é ponto de venda virtual, PDV virtual. É, plataforma de inovação de marca, Havaianas, Melissa, tá? Então, as novas tecnologias, quando a gente pensa em futuros possíveis, elas são consideradas hoje mídias mídias para artistas. Artistas de produto, artistas de serviço, artistas de logística, artistas de distribuição de canal de distribuição, artistas de varejo. Equivale uma plataforma tecnológica. O pincel para o artista é uma plataforma tecnológica para algum segmento. Ou seja, o universo digital, tá? Olha que brincadeira bacana. A GE criou a Adventure Series, que é adesivar as máquinas de tomografia e outros tipos de máquina para elas ficarem muito amigáveis para as crianças. Então, a gente está falando aqui de uma transição também do mundo analógico para o mundo digital. Ainda se faz coisas em, em termos artesanais ou artísticos dessa maneira. Mas hoje nós já temos uma expressão tridimensional digital com a tecnologia da impressão 3D e também com a utilização de software, tá certo? O resultado é que a gente encontra um processo do desenho até a materialidade com diversas etapas de elaboração de interface. É onde a gente consegue examinar Inclusive, fazer uh, testes, né, Cristiano? Testes de simulações e simulações mecânicas, né? Ou seja, como que o metal vai resistir a uma pressão? Como que o polímero vai é, fluir dentro do molde? Isso para os matrizeiros de plantão, tá? Então, a gente tem o processo de modelagem, nós temos processo de impressão. E agora, o próximo slide não vai ser o Hulk de verdade, tá? Vai ser essa inovação chamada Fix It, que foi uma grande sacada de uma gurizada que hoje, essa startup, ela está incubada na Unimed VTRP, Vale do Rio Pardo, Taquari Rio Pardo, que são muito especializados em inovação. O que, que eles fazem? Eles descobriram que esse polímero que é impresso, impressora 3D é termo moldável, esquenta na água quente e bota no teu braço e aperta ele. Quando ele esfriar, ele fica, ele faz o papel do gesso. E quem é que já quebrou o braço teve que enfiar uma régua para coçar aquele algodão chato lá dentro, né? Tá certo? Então vamos falar de sapato. Quem é que gostaria de flutuar? Ah, mas isso aí não é possível, Mauro. Será? Pensar oniricamente, pensar o um mundo de sonhos e desenhar concepts, conceitos, é a função de quem usa a criatividade para futuros possíveis. Tá? Essa linha da fila, e tem tantas outras mais, são é, produtos que tu baixa, faz um download dele, e se tu tem uma impressora 3D em casa, tu imprime. O grande desafio agora é achar um polímero que, que seja melting, assim, que derreta e que não uh, e que resista à ação mecânica de um, de um de um calçado injetado. Mas a gente chega lá. Eu tenho certeza. Então, pensar em futuros possíveis tem que pensar com convicção também quando a gente diz: a gente chega lá. Duvido que não vai ter um polímero em breve que resista a ação mecânica. Se já não tem, eu aponto aqui porque meus amigos são tudo do 3D aqui, do, das tecnologias, tá certo? Bicicletas portáteis, dobráveis, solução para o transporte limpo, que o quadro inteiro da bicicleta é a bateria. E aqui um teste que eu fiz mais novinho, tá? Onde eu viajei vários países da Europa com essa bicicletinha chamada e-bike, e porque ela é um a, né? Um a, azinho, azinho, tá? Ela pesava 3 quilos. Eu fechava ela desse tamanho assim e botava na mochila. Então você sabe, eu sou PCD e quem viaja para Europa para tirar foto de vitrine sofre um monte que caminha muito. E eu ia tranquilão e meus amigos caminhando do lado. Tá bom? Bom, a gente fala de resolver problema, né? Então, tendências tecnológicas, exoesqueleto. Ou seja, tetraplégicos vão andar. Cegos vão enxergar. Surdos vão ouvir. Esse é o milagre da tecnologia para futuros possíveis. Aqui também. Japão é muito avançado nisso, porque, como eles são muito empreendedores na robótica, eles gostam de é, explorar essa área também. Esse aqui é um brasileiro pesquisador. Bom, para a expressão de tecnologias e inovações e criatividade. A gente também precisa de ambientes criativos. Por isso que eu gosto tanto da versão ou do ambiente do estúdio, estúdio de criação, o estúdio de design, o estúdio de design de inovação, o estúdio de design de tecnologias. Entende? Um estúdio, um, um lugar onde a gente possa explorar. Onde esteja preparado para a gente explorar é, experimentações, o experimentalismo, é, essa essa prática que não tem medo de errar. Vamos ser experimentalistas. E, e será que tem espaço nas empresas atualmente para o experimentalismo? Isso sempre foi um dilema, um paradoxo na minha profissão como designer. Porque o designer precisa, o criativo precisa experimentar. Olha eu aí mais novinho lá atrás estão os mudboards. Era a parede do estúdio. Lembra disso, Cristiano? E aqui eu estou usando uma técnica que eu, nós estávamos experimentando na época. Chama-se clay. Clay é barro, né? Argila em inglês. Mas é, é um polímero e eu peguei ali uns instrumentinhos de escultura para tentar modelar um chinelo com muito louco ali, tá? Para quê? Para a turma do Cristiano escanear na, na scanner 3D e modelar e passar para o molde ou para impressora 3D e depois para o molde e nós injetar um chinelo, tá? Então, o que pessoas que pensam futuros possíveis precisam gerar para a sua vida são experiências criativas. Então, agora a gente vai falar da pessoa criativa. Vamos entrar mais nesse mérito, tá? Então, o que é uma pessoa imaginativa e uma pessoa criativa? Uma pessoa imaginativa é que tem muitas ideias. Muitas ideias. Uma pessoa criativa é quem realiza as ideias que tem. Isso é bem importante, tá? Então, criatividade para futuros possíveis implica em transformar ideias, tangibilizar ideias, transformar as ideias em algo físico e tangível e colocar em prática e validar. Tá certo? Então, a gente tem que saber também que existem alguns bloqueiozinhos da criatividade, tá? E que não nos pertence. Sabe aquela entidade que está incorporada na criatura que não pertence a ela, tipo, sei lá, depois de umas tequilas, Bom, parem de tomar tequila, tá? Se possível. O que eu quero dizer é o seguinte: ó. a gente tem alguns bloqueios que a gente vai colecionando ao longo do nosso desenvolvimento como ser humano. Bloqueio do especialista. Nossa, eu sou o cara aí, ó. ninguém sabe mais que eu. Eu não vou crescer se eu pensar assim, se eu nutrir esse mindset. Eu não vou crescer. Então eu preciso pensar sobre isso. Bloqueio do ocupado: eu estou ocupado demais. Eu não consigo parar para pensar e para criar. O bloqueio do adulto, quando a gente cresce, a gente para de ser criativo. Uma criança cria por minuto. Bloqueio da lógica. Ah, não, isso é muito subjetivo, isso não vai dar certo, isso aí tá, uh, não, uh, não, não tem lógica, isso. As, as maravilhas não têm lógica. Bloqueio dos preços. Uh, Presunçosos, na verdade, está errado. Presunçosos. Presunçosos é eu presumo as coisas. Eu sei que não vai dar certo. Então, eu sou um presunçoso. Tá? Bloqueio das tradições. Muitas tradições, por serem tão rígidas, nos bloqueiam. Principalmente tradições administrativas, tradições de departamentos. Sempre foi assim. Para que a gente vai mudar? Para que a gente vai. Um, é, inovar. E inovação, criatividade e pensamento em futuros possíveis tem a ver com repertório. Por isso a gente é um eterno aprendiz. Por isso a gente tem que estar sempre estudando, sempre aberto ao aprendizado. E está aqui o grande mestre Yoda né, que nos ensina isso. Veja bem: audiobooks, livros, vídeos, podcasts, palestras. É, né? os streamings da vida, e-books, cursos, mentorias, webinars, tem muito meio de aprender coisas novas hoje. E aí vem o Domênico de Mas e diz: olha só, tu tem que ter ócio, tu tem que dar aquela parada para te aprender. Isso aqui que está acontecendo é um ócio, é um ócio gostoso. A gente, eu estou transmitindo uma coisa. Mas eu não estou propriamente trabalhando, eu estou transmitindo uma coisa que, tá, para mim, é mais uma reunião entre amigos, de partilhamento de ideias, do que propriamente um trabalho. Entende? E vocês estão aqui, não é propriamente um trabalho, mas é uma abertura para a aquisição de novos conhecimentos. Uh, já ouvimos falar também da nossa é, divisão entre criativo e lógico e como elas devem trabalhar juntos, juntas? Então, pensar fora da caixa, pensar diferente tem a ver com desuniformização. Tá tudo igualzinho, tá tudo igualzinho, né? Tanto é que o dress code de muitas empresas já dizem: sexta-feira pode vir vestido do jeito que quiser. Hoje tem uniforme, né? Mas sexta-feira, uniforme pode ser uma benção também. Pode ser uma benção. Uma, tem uma razão de ser, tá? Mas eu estou falando não desse tipo de uniforme, estou falando das coisas todas iguais. Então coragem quando saímos da rota, né? E vamos contra o fluxo é muito é, desafiador ser uma pessoa inovadora, chegar nas empresas e dizer, olha, eu sugiro que mude isso, mude aquilo. Então tem muito conflito de forças mas se todos nós formos adquirindo a cultura de inovação, o mindset abrindo nossa cabeça, ficando ficando mais construtivos nesse sentido nós vamos saber receber muito bem ideias novas. Olha o exemplo da, o exemplo da 3m por exemplo olha o exemplo da Embraer por exemplo são empresas que nos dão aula, de mais de 20 anos de programas de ideia bem remunerados para os seus funcionários. Apetite é o erro, não é bem apetite, né? mas poder se equivocar enquanto tu estás experimentando algo. E aí, essa pessoa inovadora precisa pensar em autoconhecimento. Ela precisa se desbloquear, ela precisa olhar se a sua vida está fluindo. Você é o resultado dos seus pensamentos. Se está tudo certo na tua vida, está fluindo energia positiva, tá? Processo de aprendizagem, de estudo, de imersão no próprio ser e como uh, a gente se empodera para dizer sim, eu posso melhorar o mundo. Então eu pergunto, né? Será que a gente não está Consumindo muito mais conteúdo do que produzindo conteúdo? E, esse, e essa é uma provocação. Quem já escreveu o seu conto, texto, a sua palestra, são pessoas que têm a minha total admiração. As outras também têm minha total admiração, porque eu espero que elas se toquem. E saia um pouco da addiction do, do celular, do vício de celular, e comece a produzir um textinho bacana, ou pelo menos, olha só, eu vou entrar no chat GPT agora e vou ver o, como que ele pode me ajudar. E não é crime nenhum. E, e eu perguntei para a inteligência artificial para colocar nessa apresentação, mid journey mid journey Eu coloquei lá no prompt, né? Imagine my visualization. Então Mind Visualization, ele propôs isso ali, visualização mental. Olha as quatro imagens que a Inteligência Artificial, pô, se a Inteligência Artificial tá me propondo uma imagem que é uma pessoa que, que uma mente que tomou ácido, vamos no mínimo tomar Ayahuasca, né? A pessoa... <laughs> Não, desculpe, essa foi pesada, tá? Desculpe aí a urgência lá do Facebook, tá? Não, mas falando sério, falando sério, vamos abrir mais nossa mente. Olha o que a inteligência artificial entende de um ser humano de mente aberta, pessoal. Olha que viagem. Tá? Isso aqui também é uma outra coisa importante. Professores, eu sou professor. Presidente é professor, o robô vai ser professor, não vai cansar, não vai ter jornada dupla, né, professor? Também não vai se importar com os pilítia da hora que não tá muito favorável, <laughs> tá? A gente é muito guerreirão mesmo, entendeu? Idealistas, heróis da resistência. Mas tá aí, ó. Olha a carinha dele, inclusive é muito mais empática e simpática que a minha, acho eu. Não sei. Tem uma luzinha lá, né? O cara brilha. Então, autoconhecimento, né? ah, a criação, encontrar os seus próprios caminhos, poder contribuir é um aspecto da criação humana, é criação humana e é atividade de futuros possíveis. Também o domínio de metodologias, o domínio de tecnologias. Olha só como um consultor hoje tem que conhecer coisas. Ele tem que conhecer o Canva, ele tem que conhecer. Inteligência Artificial, uh, Canva, eu falo, Canva, uh, uh, PowerPoint, etc, etc. Ferramentas de apresentação, portanto, isso aqui é Canva, tá? É, e não só conhecer, mas pagar 30 dólares por mês, né? Também, Mid-Journey, pagar 30 dólares por mês. Não por isso, tá? Não por pagar, mas é muito legal pagar para te conhecer, né? Daí, hoje dá para escrever vários e-books. Eu escrevi um e-book para um especialista em hidroponia no, na inteligência artificial, no chat GP3. E aí, ele me perguntou, Mauro, como tu estudou? Tá? Não, eu disse, cara, não, isso não... foi inteligência artificial. Ele pensou que eu tinha feito uma pós em hidroponia, agronomia, sei lá. Tá? E está lá o curso dele com 10 episódios no ar, funcionando. Uh, então, muito trabalho, gente. Aí está o Einstein dizendo, então, que passado, presente, futuro, tem um aspecto ilusório. Lembra a abordagem onírica das coisas, o sonho das coisas? Será que a gente está o, o Eckhart Tolle? Estou vivendo o presente atual, o momento único? É, sim, sim. Acho que acho que sim. Não tenho bem certeza. Mas o nosso passado tem uma certa relevância, mas o futuro Possível tem total relevância. Então, o que nós vamos fazer da nossa vida? O que nós vamos fazer da nossa organização daqui para frente? E aí vem o convite da reflexão. A gente evolui muito mais como grupo. Tem um cérebro, dois cérebros, três cérebros, ou seja, esses fazem um super cérebro. O trabalho em sinergia, em coletividade. E chegamos à era dos smarts. Smart, Smartwatch, né? Vocês sabiam que em alguma medida vocês colaboraram para a criação do, do relógio da Apple? Não sabem como, né? Foi questionários que vocês responderam, foi é, sites que vocês navegaram. Quem já pesquisou alguma coisa de Apple ou tem Apple já colaborou para o desenvolvimento desse produto. Aí tem os smart devices para nossa casa, daí tem as smart houses, aí tem as smart cities, daí tem smart clothes, roupas inteligentes, né? Nano, nano isso, nano aquilo, daí tem smart energy, energia limpa, um monte de coisa legal para que o planeta respire finalmente. Daí tem o smart cargo, que são esses caminhões sem motorista, certo? Alguns estabelecimentos vão fechar, inclusive, por conta disso. Smart Cargo, Smart Drone, Smart Drone, esse aqui é do, parece ser do laboratório aquele que recolhe o sangue da pessoa, né? E o desfibrilador, que chega antes do motoqueiro, inclusive, não antes da ambulância, antes do motoqueiro, chega lá para o cara que está infartando, uma ambulância que voa, Logo vocês vão ver, não vai demorar, e um smart pizza que eu adoro isso, smart pizza, a pizza inteligente que chega na tua casa. E aí tem o smart space, toda essa onda de exploração espacial, smart, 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 smart care. Olha só, né? Essa imagem aí é apropriada para o momento. E aí tem o smart business que é a matriz startup. E faz com que a gente repense os nossos negócios. Negócios já existentes, existentes e negócios a serem criados, que não existem ainda. Passam por essa matriz, que é a matriz startup. Então, criatividade é a base da inovação. Né? Todos somos criativos, todos sabemos desenhar. Entendeu? É, a gente tem que cuidar com os nossos sistemas de crenças e as limitações que a gente se impõe. Então, todos, todos, todos. Né? Então é importante ter um hobby, um campo de expressão, no mínimo, um hobby legal, uma área de estudo. Eu, por exemplo, tenho uma banda. Essa aqui é minha filha tocando pandeiro. Tá? Então, sugiro que forme uma banda com a sua família ou com alguém querido. Né? E para inovar nessa era, não basta tudo isso aqui. Ó. Tem que ter sinergia. Lembra do super cérebro, tá certo? Certo, gente, então eu agradeço, eu procurei fazer num tempo que dê para a gente conversar. Essa aqui é a Escola Tech, a Escola Tech é uma escola de inovação, educação e startup. Nesse QR Code aqui, você pode apontar o celular e baixar essa apresentação, tá? então aproveitem e agradeço muito vocês e aguardo perguntas para a gente comentar. Muito obrigado pela palestra, ótimo, muito bom. E, e sim, vamos abrir para perguntas. Eu pediria que vocês aguardassem eu chegar aí com o microfone para poder também o pessoal que está lá acompanhando fora colocar. Eu vou começar com. O Rogério vai fazer uma aqui. Não, eu tenho, é que eu tenho várias aqui do pessoal aí que está online. E aí eu vou fazer duas aqui depois eu vou para o pessoal. A Franciele Rodrigues pergunta: quais são as principais barreiras ou obstáculos que as pessoas geralmente enfrentam ao tentar ser mais criativas em suas vidas e carreiras? Excelente pergunta. Eu acho que uma das principais barreiras é não acreditar que pode. É uma questão de crença. Crença limitante nos limita, pelo próprio nome já diz, nos limita muito. Então, você pode muito. Você pode tudo. Precisa ter coragem, precisa se expressar. Então, é. Por quê? Porque nunca esteve tão fácil, nunca esteve tão acessível aprender tantas coisas. Se você precisar tocar um instrumento, vai no streaming e lá vai ter um vídeo de como tocar esse instrumento. Então, já dá para aprender assim, gratuitamente. Agora, se você entender que tem que contratar um professor, vai aprender de forma mais acelerada. É um bônus. Mas ir atrás, buscar, ter coragem e não dar qualquer desculpas. Às vezes a gente está no lugar errado, o lugar que não te pertence. Então muda de lugar. Muda de lugar, às vezes muda de atividade. Por quê? Porque a gente não é um ser é, que se resume numa profissão escolhida. É legal experimentar. Quem é que já pulou de paraquedas aí? Alguém já pulou de paraquedas? Não? É. <laughs> ele tem uma crença que limita ele a, a pular. Bom, é, pela questão estatística, tu vai viver mais que muita gente, tá? E é, é isso. Então, assim, ó, tenha, é, se arrisque mais, sabe? É, também procura observar a, aquilo que, aquelas coisas que te limitam. Uh, por exemplo o mundo não está contra a gente eu estou falando isso porque uma vez eu já pensava assim mas é, é tudo com a gente então essa é a dica principal a pergunta do Marcos Dutra que é relacionada com essa que qual o papel das tecnologias emergentes como inteligência artificial por exemplo na promoção ou inibição da criatividade ok uh, Mar Marcos né Marcos é alavanca da criatividade, mídia da criatividade, ou seja, é a tinta para o artista. O artista continua sendo o ser humano, né? É, pensar que uma inteligência artificial pode chegar num nível é, de decisão de disparar ou não um foguete de bomba atômica é muita ingenuidade. O ser humano não é tão burro assim. Ele criou a inteligência artificial, não foi o contrário. Então a inteligência artificial, ela serve como ferramenta para a gente ser N vezes mais produtivo. N vezes. Dá para escrever muitos e-books utilizando. E outra, coisa de qualidade. Basta tu saber brifar, instruir a inteligência artificial que ela vai te dar o um melhor resultado. E outra. Tu vais fazer a curadoria desse conteúdo. É um ser humano que manda e que sempre vai mandar e Deus vai sempre a, estar abençoando o ser humano. Então eu acho que é isso, tá certo? Eu acho que as tecnologias emergentes estão aí para serem usadas para que o ser humano tenha qualidade de vida, porque a nossa vida ela, ela tem muitas, muitos desafios aqui na Terra muitos desafios a inteligência artificial e tecnologias emergentes elas chegam para nos ajudar a dirimir essas dificuldades e a é, progredir e ter uma vida de melhor qualidade pessoas tá é, como dicas para como trabalhar com as pessoas para que elas tenham a percepção por exemplo em relação aos problemas que elas enfrentam no dia a dia e olhar para aquele problema e perceber que há uma possibilidade de solução, né? Esse dia eu estava pensando assim, ah, lá em casa não tem a escorregadora de lavar louça que eu queria, não existe no uhum. mercado, ninguém fez uhum. do jeito que eu queria, uhum. né? Então, às vezes eu sinto essa dificuldade, muitas vezes em como lidar com equipes para que eles enxerguem assim, tudo pode ser mudado, porque as coisas têm mudado mais rápido, percepção, né? Uhum. que eu ouço também, e minha, que tem mudado mais rapidamente. E se a gente ficar muito parado, parece que a gente vai ser atropelado. A gente vê as pessoas sendo canceladas, né, ficando ultrapassadas, uhum. e as redes sociais expõem as pessoas, né? Então a gente, como gestor ou como líder, não pode uhum. ficar muito parado. Isso aí, concordo, excelente pergunta. Bom, o agente trans... um dos agentes transformadores, um, uh, ou responsáveis pela aquisição de cultura de inovação, aquisição de novas te tecnologias ou novas metodologias para é, administração da sua área né? é o líder. O líder tem um papel fundamental nas aquisições é, de culturas. Então nós temos várias culturas que precisam ser é, absorvidas pelas empresas. Tem a cultura da inovação, compliance, LGPD, é, cultura, a cultura da diversidade, ou seja, está é, cada vez mais complexo. Né? Ah, o líder ele pode é, providenciar, por exemplo, é, a contra ajudar ou influenciar a empresa a contratar um mentor, um consultor que trabalhe dinâmicas de desenvolvimento humano, né? É, também tem se falado muito e a mais recente, mais vanguarda metodologia em termos de nova inteligência é inteligência vibracional ou inteligência espiritual. Quando a gente fala assim parece uma doideira. Tá? Porque a gente mal conseguiu entender a dimensão da, de como trabalhar a inteligência emocional, que já tem aqui uma proposta do Daniel Goldman há ah, no mínimo 10 anos, que já chegou, já foi traduzido, já está no Brasil. Mas o que, que eu vejo? Eu vejo que os gestão de pessoas, os RHs das empresas, os gestão de pessoas de empresa que está trabalhando é, é, como é que é, é Good Work to Place, né? Aquela, aquelas certificações de empresa humanizada, empresa boa de trabalhar, né? já está começando a olhar uh, o, o ser humano não como um recurso, mas como uma entidade pensante que sente, que se emociona e que pode trazer a uh, ah, muita contribuição para a empresa. Quando eu digo, leiam sobre é, o case da GM, leiam sobre o case da, da Embraer, ah, a gente pode encontrar nessa literatura muitos, muitas indicações. Também tem um outro aspecto, né, que é a cultura da revolução industrial. A indústria nos trouxe uma, um aprisionamento do indivíduo, porque quando ele estava na guilda, ele era dono da da sapataria lá e era bem feliz cara ele fazia sapato para o conde para condessa para o rei para rainha Enfim fazia ali quando veio o processo de industrialização da produção em massa o ser humano ele virou um recurso de linha de produção e é, com isso também se criou uma cultura hierárquica e hoje com o desenvolvimento da humanização dentro da corporação, a gente começa a dar mais atenção para as equipes. Lógico, tem uh, um universo de inteligência, que é desenvolvimento de competências e tudo isso para ser visto, mas tem alguns elementos que podem ser colocados, que nem é, a, o próprio olhar sobre inovação, é, partilhar artigos com a galera. Não... não quem, quem tem que entregar serviço tem que entregar o serviço. Isso não é indiscutível, é inegociável. Tem meta, tem que entregar meta. Com, né? Então a equipe tem que trabalhar, tá ali para trabalhar, tem que fazer as entregas. Só que tem um negócio chamado agora é, Environment Thinking, que é uma nova corrente que fala de como pensar ambiente. E o Environment Thinking traz a humanização, traz um uma nova dinâmica para as relações de trabalho e se tu quiser depois eu posso passar vários links que podem trazer sacadas legais pensando em responder mais perguntas professor Mauro prazer vê-lo novamente é, em primeiro lugar uma imagem vale mais que mil palavras vem de Confúcio em 450 anos aí de aí é, Confúcio Confúcio é, eu tenho uma pergunta que é, bate em cima da tecnologia, vinda de Einstein. Ele fez essa afirmação em 1903. Ele disse que oh, a tecnologia chegaria a um ponto que transformaria o ser humano em um completo idiota. E eu sempre tentei entender se essa afirmação de Einstein. Estaria ligado ao que nós temos hoje, que é uma grande pedra nas costas, uma bola de ferro nos nossos pés, mas vendo toda essa a apresentação muito, muito bem colocada, inclusive que em 2030 os professores já serão robôs, a, a questão é como, como nós vamos conseguir sobrepujar a, a questão da tecnologia versus a sustentabilidade do ser humano diante da tecnologia? Ótima pergunta. Bom, a gente pode ver a tecnologia sob muitos prismas. Normalmente, a gente vê a tecnologia sobre o prisma pessoal e o prisma pessoal tem uma composição ou uma arquitetura histórica. O prisma pessoal de um ser humano regular, que eu vou chamar assim, ele não está muito além da curva, ele não teve muitas experiências inovadoras, sei lá, não viajou para outros países, não viu outras culturas, ele está mais dentro de uma normalidade. É um prisma de aprisionamento. Nós já somos prisioneiros, nós já somos prisioneiros da nossa cidade, do nosso trabalho. Ou a gente é super livre, assim, tipo, agora eu vou para o Japão, pinta tá lá no Japão. Não, 37 horas de voo é um curso, lá, tem muito planejamento. Então, a gente só faz, a gente só dá essas escapadas nas férias, né? Então, o que eu quero dizer com isso? Que a gente pode ver novas tecnologias e está sendo visto, porque eu estou discutindo esse assunto dentro de instituição de ensino. É uma briga por causa do chat GPT. Os meus alunos eu recomendo que usem. E eu abro no, na projeção e mostro para eles como usar. Esse é o papel do professor. E, e, e de novo, para eles mandarem na tecnologia, para eles terem autonomia sobre a tecnologia. Einstein está muito certo e está muito errado. Ou seja, ele está muito certo na medida que a tecnologia emergente. Atropela todo mundo e tu não sabe, não tem orientação de como lidar com ela. Então a gente entra naquela tela infinita do TikTok, etc., etc., as redes sociais, e a gente pode perder muito tempo ali e inclusive ter um processo de emburrecimento. Tá certo? Agora, se tu tiver uma educação para usar a tecnologia, e é isso que a escola tech traz, é uma, a gente tem que educar as pessoas para usar a tecnologia. Elas vão se ligar. Porque alunos meus estão criando startups que barra ou controla a utilização do celular. Então, tá vindo de sala de aula essa startup. Porque a gurizada está se ligando que eles estão se prejudicando. Está se ligando que é, é, o mau uso da tecnologia vai os atrasar. E ao mesmo tempo, eles estão conscientes que o, o uso positivo da tecnologia vai catapultar não é nem impulsionar é fazer a pessoa descobrir um mundo inteiro novo e possível a reprodutibilidade do Walter Benjamin filósofo também falava ela foi criada para a indústria a exponencialidade foi discutida para o meio digital hoje quando eu vejo um guri que decidiu não entrar para a faculdade e que ele tá milionário porque ele entrou num processo de afiliado, fez dropshipping e tá ganhando mais dinheiro do que eu sonharia ganhar na minha vida inteira, eu fico pensando, puxa vida, por que, que eu não entro nesse negócio, né? Notícia, já tô entrando, tá? <laughs> tá bom? Então assim, é... Einstein ele viu se a gente olhar a perspectiva dele eu diria assim bah, se Einstein fosse contemporâneo ele estava trabalhando com Elon Musk Mauro vou fazer duas perguntinhas aí do público online João Paulo Lucena pergunta de, de que forma a tecnologia como a impressão 3D e é, e os materiais avançados né, que são usados Está impactando a criatividade no design e na fabricação de calçados. De novo, não está matando. Tem lugar para tudo. Tem lugar para tudo. É... Eu, agora, como pessoa física, Mauro Sarmento, vou comprar uma impressora. Eu tenho que gostar. É que nem colecionar selo, tá? Eu sou filatelista agora. Então, eu vou ser um 3Dista. Você é um amante do mundo 3D, aquilo para mim virou um hobby, virou uma coisa legal. Aí eu vou lá e, e gasto, sei lá, uma mais ou menos aí uns 7, 8 mil, meia boca eu consigo uma legal. Com camadinhas mais finas e tudo mais, consigo uma legal. Aí eu pesquiso polímero e tal. Está sendo um hobby para mim. É que nem o meu estúdio móvel de podcast, sabia que eu tenho estúdio móvel de podcast e até eu falo para audiência Entrem no canal do YouTube Jovem Sênior, porque eu sou o mais novo, <laughs> é, como é que fala? Influencer da terceira idade. <laughs> tá certo? Então, de jeito nenhum vai acabar com nada. A pessoa. É, imagina quantas impressoras 3D tu tem que colocar uma do lado da outra para fazer a produção da Azaleia, da Calçados Beira Rio. Da não tem, entendeu? Então assim tem produto para as massas, tem produto de alta escala e 3D não é para escala hoje. Não sei o futuro, porque o futuro a nós pertence. Nós é, é futuro possível é possível que crie uma linha de produção de impressora 3D, mas quem conhece um processo de injetora de polímero? sabe que está bem longe de chegar perto então impressora 3D eu posso imprimir os meus calçados com design muito louco como entusiasta como um colecionador como um cara que entrou para o clube do 3D hoje hoje entende então não vai matar a indústria e ao contrário vai estimular a criatividade eu particularmente prefiro olhar o copo cheio. A Juliana Leon pergunta como a sustentabilidade e a responsabilidade ambiental desempenham um papel na criatividade do setor calçadista? Tem que pensar nisso urgentemente. ESG, tá aí. Se vira a lei, como já está virando, né, doutora? Aqui nós temos uma pessoa entendida no assunto também. É... Precisamos nos moldar a isso. Ou será que dá para ficar produzindo lixo para sempre? Não, né? Mas já evoluímos muito uh, laminados na hora de cortar para fazer cabedais, o próprio couro. Já foram desenvolvidas tantas tecnologias que diminuíram brutalmente as sobras. O sapateiro tem um desafio. Chamado aproveitamento de material. Porque é caro, né? Muitas tecnologias. Corte laser, corte a jato d'água. Outros tipos de, de, de processos de, de corte para a economia. Ah, reciclagem de polímeros. Polímeros que são recicláveis. Moer, botar de volta, transformar granular. Tem muita ciência. Então. Mas não é só isso também, então assim existem impactos na cadeia produtiva ali, impactos sistêmicos e tem outros impactos também. O ESG fala de compliance, nós vamos ver aqui de governança, a gente vai ver aqui que também tem que mexer em governança, tem que mexer em, em, em resíduos, nas questões de resíduos, sim. A inovação para futuros possíveis, a criatividade, ela dá conta dessas problemáticas. É, a criatividade e o processo de inovação precisa de problema, olha que coisa mais boa. Esse é o um insumo do ser criativo, é o desafio, a problemática. Então, se tem que pegar um monte de EVA para transformar em tijolo, blocos de tijolos para a construção, isso vai virar mercado. Assim que eu penso. Boa noite, meu amigo Mauro. Tudo bem? Tempo. Nem vamos falar, senão sai vendo a cidade. Mauro, uh, muito legal a tua palestra. Estou maravilhado de ver o quanto realmente temos de desafios pela frente. Eu te perguntaria, eu acho que o maior desafio nisso tudo está vencer as barreiras da mentalidade humana do, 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 dos principalmente até talvez diria dos gestores porque eles estão vendo quem sabe em todo esse avanço uma um desafio para si próprio porque aqueles que não acompanharam essa evolução estão ficando para trás e os que estão vindo ah, estão se questionando mas até onde esse meu líder esse meu gestor essa pessoa está preparada para os desafios do futuro e como Uh, diria assim para ti como nós poderíamos contribuir mais para que essas lideranças acordassem para essa evolução que está rápida e muito rápida, né? E quem que não acompanhava realmente o que, que mais poderia ser feito tipo está sendo feito hoje aqui é uma um brilhante ideia da EBTECH, mas o que, que mais no teu nas tuas andanças, eu sei que tu anda bastante por aí poderia ser feito no teu entender para que a gente pudesse abrir mais as mentes porque às vezes a gente chega a pensar que o problema da humanidade é o ser humano, né? É, não, não, muitas vezes os nossos problemas estão nas no, nossas mentes, né? Uhum. Mas enfim, prazer é oh, em Excelente pergunta. Eu acho que o maior problema ou o maior obstáculo, vamos dizer assim, é ficar quieto. Se você cala, você consente. Também não estou convidando a fazer uma revolução armada, não é isso. Mas falar, a dialética, a conversa, a comunicação é o grande problema do ser humano. Se você não senta para conversar com alguém, você não vai em lugar nenhum. Lembra que a gente falou de um dos bloqueios que é a presunção? Quantas vezes tu, tá, tu tem certeza do que aquele cara tá pensando? Gente, não tenho essa certeza. Mesmo que vocês conheçam a pessoa. Vai lá e pergunta, vem cá, tu tá pensando isso? Pergunta, fala. Então eu acho... Por que que eu virei palestrante também? É uma das minhas atribuições de vida. Né? Professor. Outros professores que estão aqui também. Professor. Proferir professores proferir todo mundo pode ser professor no sentido de proferir o que está pensando proferir sugestões é, sugestões para o seu liderado sugestões para o seu superior sugestões de melhoria sugestões de harmonia não não conflito né porque a gente buga a gente não está acostumado a conversar e conversar também dá um certo trabalho, né? E por isso tem, é bom gostar de conversar também. Eu sei que tu gosta de conversar, que é uma benção. Então, assim, falar, se comunicar, trazer esses assuntos. Quem é que tá falando? Quer que eu vou lá na empresa? Eu vou lá. Vou lá, cara. Eu tô aqui, ó, inteirinha à disposição, entende? Para dizer alguma coisa. Eu não sou melhor que ninguém, reparem, com toda a humildade, tá? Mas... Se eu peguei para mim o bastão de falar dessas coisas para que as pessoas reflitam, isso aqui é uma reflexão. Ó, o conteúdo está é, disponível, pega lá, olha cada coisa que eu falei lá, dá um Google, vai no ChatGPT, desdobra o assunto. E outra, eu tenho uh, referências bibliográficas, as pilhas é só me chamar no WhatsApp ou lá no Mauro. Sarmento no Instagram, né? Uh, então, assim, a gente já faz uma propagandinha, por quê? Porque eu quero amigos. Eu quero ver quem é que quer fazer a galera comigo para ajudar a transformar o mundo. Ah, é muita pretensão, né, Mauro? É. Ah, cara, daqui dois anos eu pego o meu cartão de idoso. <laughs> Não posso esperar mais, entendeu? Quando lá em 2014 me disseram, olha, senhor Mauro, o senhor tem muito talento, mas felizmente a empresa não vai. Mas... Aí eu saí e depois, Tal, mas só um pouquinho, o que, é que eu vou fazer agora? E mandava currículo para todo mundo. E eu digo, nossa, mas como que vocês não querem me contratar? É, não está me entendendo? Se eu posso ajudar tanto, por que, que vocês não querem me contratar? Pô, as coisas. E passa uma semana, e passa duas, daqui a pouco, né? Seja que nenhum boleto, não espere. Ele vai bater na tua porta. Daqui a pouco tu tem que te reinventar, entendeu? Tu tem que. E aí é o seguinte: é pelo revolt? Não, é pelo. Olha aqui, eu vou machar meus pares. Vou pensar no amor, na vibração, vou pensar no que eu posso fazer para ajudar. E me chama e vamos conversar. E se eu não souber, nós vamos estudar juntos, vamos aprender. Todos somos inteligentes, somos pessoas curiosas. E a gente está numa transição planetária. Isso não é papo de nova era. Isso é realidade. Entende? Os sistemas, as mecânicas estão mudando muito, os costumes. Então, assim, a Oktoberfest, né? Isso não pode mudar nunca. Mauro, uh, bom, uh, nós estamos no limite do horário e, claro, daria para ficar mais uma hora aqui, certamente, né? E, e hoje, para mim, é o segundo momento importante porque nós tivemos um, um almoço hoje de posse da, do presidente da CI, onde tinha o Lind lá falando sobre os problemas da educação brasileira algo impressionante dados né, que a gente realmente faz a gente pensar no que a gente precisa mudar nesse país, né? E só não e pessoalmente também, claro, né? Mas a gente queria agradecer muito, né, a oportunidade de você estar aqui e nós temos até uma lembrança aqui para Olha que legal! O professor muito obrigado de professor para professor, né? Muito obrigado. obrigado. Muito obrigado. Pessoal, muito obrigado, amigos queridos dos do, meios digitais, um abraço, um beijo e agora aqui no, na despedida, aqui o fechamento também fico à disposição para quem quiser conversar e saber mais. E uma alegria estar aqui. Muito obrigado. Vamos para o cafezinho ali. Vamos. Contar o tá bom. Tchau, tchau. Bom, queria aproveitar Valeu. também aproveitar para agradecer então novamente os patrocinadores, né, Grandene, Grupo Cifran, Ramarim, Estimado do Brasil, Zaneiro Brasil, e também dizer que no dia 29 de novembro teremos mais um evento Audio Tecnologia. Ah, o tema vai ser divulgado já na próxima semana e também o um palestrante. Então fiquem atentos. É sempre um prazer recebê-los aqui. Agradeço a vocês que estão aqui presencialmente, mas também o pessoal que nos acompanhou. Online e que sempre estão lá falando e nos acompanhando. Muito obrigado a todos e até o próximo evento.